Salve, salve, rapaziada do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Esse é o canal 17 Produções. Mano, se não for inscrito, inscreve, já vai deixando um like aí pra fortalecer a gente daquele modelo, daquele preço, filho. Nós tá indo ali na Belvox, mano. Vamos deixar uns módulos lá. O Bruno buscou os módulos da Exclusive. A gente vai deixar lá na Belvox. E aí, nós vai filmar uns trem pra vocês aí, muito doido aí. De acordo que dançar... eu falei ao contrário. De acordo que eu ia falar de acordo que dançar nós toca. De acordo que tocar nós dança, filho. O pau tora e o currado. Então é isso aí, filho. Acompanha e vem comigo, vem contigo. Tamo junto. Gelado tipo um iceberg. Olha no meu gloss, tem meu paté. E os manos tá beijando o meu rolê. Olha só quanto flash na minha cara. Minha vida é um sonho, nem repara. Antigamente ela nem me amava. Andava descalço, que é Balenciaga. Mano, vocês é foda, hein? 5 mil views, 481 comentários, filho, no vídeo anterior. Mano, vocês é pique de cachorro envenenado mesmo, viu, filho? Que é isso aqui, Bruno? Tem um processador pequenininho ali, é o processador mesmo, velho? Manda pra elas. Tá nova? É da Expert, né? Top, hein, velho? Tem um negocinho aqui também. Alô, Drim, estourado no blindex. Tá rodando, hein, padrinho? 17 Produções. E aí, DJ de Luzica, manda pra elas. A música ficou brava, padrinho. Oi, a número 1 de Goiânia. Olha, os exclusivos tudo aí, filho. Quem quiser, só falar com o Bruno. Ou aqui na Belvox tem também, ó. Oi, galera, tá rolando sorteio dessa caixinha aí, ó. Só entrar no Instagram da Belvox aí e participar, hein. Caixinha top, viu. Snakezão e os caralho. Esse caixa aqui eu já tinha mostrado já. O Zeta tá aí, ó. Cupinzão doido, hein. Tá resinando ela, ó. Tem um porta-mão. Tudo nada pra você ver. Tudo exclusivo. Tudo exclusivo? Uhum. Doideira. Pica de camelo. Olha a saveira aí do Gabriel lá de Caldas, assim. Ele tava doidinho pra me filmar ela. Tá aí, Zé. Pica de camelo, hein. Aqui é raiz, ó. Do jeito que nós gosta. 8 de grave. Brabo, padrinho. Essa verona aqui, cabine simples. Tem uma brancona beiçuda aqui também. Pica de cachorrinho com veneno. Essa aqui eu acho que eu já filmei lá na Compete Car, velho. Da Milvox. Filmei, vi. Braba. Caralho, mano. Olha isso aí, doido. Audição R8, doido. Ave Maria, filho. Isso é doido demais, velho. Puta que pariu, velho. Que nave do caralho, mano. Se eu não me engano, ela é V10, você pira? Não faz não. V10, não. Tá bem quase igual o áudio. Né? É mais que o áudio que o A3 filé, filho. Nossa, padrinho. Que isso, hein? Caralho, mano. Separa os homens dos meninos. Separa os homens dos meninos aí, viu? Olha. Futuramente. Daqui um dia, daqui um dia. Ô, pra quem não sabe, véio, vem aqui em Goiânia, ó, esse aqui é o chifre do Íris. Esse negócio de coisa aí, ó. Aí, é o par de chifre. Caralho, mano, eu olhei agora e tava com 400 e poucos comentários aí. 504 já, mano. Cê é louco, padrinho. Vocês é responsa, hein? Agora nós brotou aqui na Zeta Audio Car. Zeta Audio Car. Esse Bruno é o mais doido mesmo. Gravinho de 10, filho. Olha o tamanhozinho dele. De 10 não, de 8, filho. Menor que o de 10.
Olha o tamanho da caixa, com MDF de 25. Você é doido mesmo, viu, velho? Bravo. É, eu quero ver caber tudo, filho. Ainda tem esses V15 ainda. Golzinho vai peidar. Xiii, João. Encheu foi o porta-malas e até no banco de trás, filho. Isso porque nem pegou nem metade dos trem que tem que pegar. Vai ter que fazer 2 viagens mesmo, hein, meu? Só lamento. Comprar uma saveira. É, aí põe som e não carrega nada. Adianta nada. Adianta nada. Pronto, deixamos os gravizão ali. A transportadora. O carro chega e fica andando melhor. O ar-condicionado chega e gela mais, você viu? Pesado demais, mano. É doido. É uns V15, né? É. Lá, de 15 polegadas. Masculino. Ah, credo. Então, galera, já é outro dia. Tô aqui em casa aqui. O brother meu veio regular a saveira dele aqui, ó. Nós veio aqui organizar regulagem dela, uns trenzinhos. Aí, ó, pra quem gosta de hotstaff, olha o tanto de hotstar. 4 hotstar zona pros grave, 16 de grave. Braba, padrinho. Surfzona malada. Ó, tem um passando aí fora moendo, ó. Pega, filho. Equipe deixa baixo. DJ Matheus Queiroz. Agora tudo treme onde a gente faz. Só outro dia do novo banho. Cruzar e encaixar, cortei a lata. Os bancos é de paga de jeito. Negócio mesmo é de boa, né? Vários signos, várias histórias, vários contatos. Haja memória, minha nave é passeando. Parece que agora ficou filé, ó. Só isso aqui que tá batendo errado, ó. Ele tá com suspensão fraca já. Noite quero isso, tô de boa, quero isso alto é de lei. Equipe deixa baixo. Fala comigo, back, quero deixar bem fininho. Passa um pouco do like, o som do pão pra guardar o sistema. Você mexe comigo, não sabe o caminho que cê tá querendo quando eu te pegar. Hoje eu vou beber, hoje eu beberei. Por sua culpa, hoje eu vou beber, hoje eu beberei. Não mais procurar, mas hoje não é meu dia de sol. É, pode nem dar uma regulada no som. Que a viatura aparece. Tá lá na frente. É, a polícia vazou. Gosta, hein? Pode nem regular o som da saveira aqui, fi. Olha o outro com medo aí. O outro foi lá fora pra ver se não tinha policial escondido. Vai que pega, né? Então é isso aí, rapaziada. Se vocês gostou desse vídeo, deixa o like, inscreve no canal e vem comigo, vem contigo, filho. Hoje nós foi regular um trem aqui, deu até polícia, filho. O som tá até bom, então, tá incomodando, filho. Mas é isso aí, filho. Tamo junto, vem comigo, vem contigo.